Olá, gente! Agora nós estamos em mais um episódio do Você Maneja. Agora nós vamos fazer uma tocha com fogo para acender uma tocha. Agora a gente pega um papel aqui, aí a gente bota nele do galho. Tem que ser colorido o papel? Tem, senão não funciona. Porque as cores tem diesel. Outra. Pronto. Agora o último. Aqui, Juan. Aqui. E o que? Essa pipa. Essa bolha de sabão que eu tenho? Pronto, agora vamos esquentar. Eu vou botar minha água porque tá cheio. Peraí. Quer botar na tocha. KO. Winner